Acho que quando nós pensamos na casa do Benin, enfim, refletindo sobre esse lugar tão importante no coração da cidade de Salvador, a gente pode destacar várias questões. A casa do Benin, a importância política e a importância histórica desse lugar, pensando a casa do Benin, a sua exposição, a sua própria concepção, como um documento muito importante da história dessa cidade, da história dos movimentos sociais, da história de ruptura com uma perspectiva hegemônica, com uma perspectiva eurocentrada de abordagem da nossa cultura. Dona Lina Bardi já estava fazendo, era o governo de Mário Kertész, e Dona Lina Bardi estava fazendo já algumas interferências na cidade, e era muito amiga de Pierre Véger. E ele a chamou para participar do projeto de instalação da Casa do Benin aqui em Salvador e a instalação da Casa do Brasil no Benin. A ideia era aqui receber os beninenses e lá receberem os brasileiros. Me chamaram se eu queria entrar nessa produção desse projeto. Claro que sim, que maravilha trabalhar com o Pierre Véger, que já eu já o conhecia. E Dona Lina, e um projeto de uma magnitude maravilhosa. A importância de Pierre Verger pode também ser entendida na criação do acervo da Casa do Benin em 1988. Nesse momento, o fotógrafo francês Ilina Bobardi organizava não apenas a fundação dessa nova instituição em Salvador, mas também organizava em São Paulo a grande exposição África Negra, que contou com peças de duas instituições da França. A exposição, que se propunha apresentar a arte africana de forma ampla, no final das contas, acabou sendo uma exposição, sobretudo com obras de origem iorubá. A viagem de aquisição de peças para a então instituição que se inauguraria na Bahia também foi realizada por Pierre Verger. Inicialmente, existiu plano para que Lina Bobardi o acompanhasse nessa viagem de coleta e aquisição de peças. No entanto, Lina ficou doente e Pierre Verger seguiu para o Benin e foi o responsável pela seleção das peças que depois passaram a integrar o acervo da Casa do Benin. O surgimento da Casa do Benin, ele se dá num momento político de grande importância, iniciado com uma renovação de um movimento do que a gente chama de movimento negro contemporâneo, o movimento negro de década de 70, que fez com que, por conta de uma série de elementos que se articularam, fez com que houvesse, a partir da década de 70, uma mudança num perfil, certo, do cenário daquilo que se colocava como memória dessa cidade. Então, a partir de 70, e aí é muito importante a gente perceber que é um movimento iniciado em 70, que entra pela década de 80, que vai, na perspectiva de casas de cultura, dar origem à própria Casa do Benin, mas também ao Museu Afro-Brasileiro da Universidade Federal da Bahia, e a gente complementa esse ciclo com a Casa de Angola, e a gente complementa esse ciclo com a Casa da Nigéria. O termo arte africana contemporânea é uma nomenclatura que reflete uma visão de mundo do Ocidente. Os próprios termos que a compõem. Contemporâneo diz respeito a uma periodicidade da história tal como contada pelo Ocidente. Africano é um tipo de generalização que dificilmente você vai encontrar no próprio território africano, no próprio continente africano. As pessoas vão se dizer iorubás, fons, xhosas, Maoli. E o termo arte, sabemos que o que entendemos no Ocidente por isso, muito pouco se parece com a maneira com que civilizações africanas entendem essa dimensão da realidade que está muito conectada a uma ritualização do cotidiano. E a gente vai ver isso nas pinturas corporais, nos penteados, nos utensílios domésticos, na padronagem dos tecidos. A Casa do Benin foi implantada em 1986 e antes disso foi uma comitiva daqui para comprar as coisas, as peças de lá,
A inauguração constou de uma exposição lindíssima das fotos de Vergé, de um por um. Tinha fotos de um por um. E fizemos para a inauguração, que distribuímos, um jornalzinho. Que esse jornalzinho seria feito de 2 em 2 meses. Bancado pelos próprios lojistas do Pelourinho. E foi um boom. Foi um boom. A chegada desses africanos foi uma coisa fantástica. Nós fizemos um corredor com o pessoal do Ileaê. Nós fomos até a escada do avião. Desceram já com a festa. Foi uma festa. E aí começamos. Tinha a exposição. Nós ficamos com essa exposição mais de um ano. Depois começamos a passar no segundo andar, no terceiro andar, filmes. O restaurante era todo com comidas africanas, que aí depois começaram as exposições temáticas, de 2 em 2 meses, me parece, assim, mas tudo ligado ao continente africano, a coisa africana. Tinha dança na casa do representante, tinha aula de Yorubá, tinha um painel maravilhoso na entrada, que era o do fluxo, refluxo, que tinha no Benin, que tinha aqui, as semelhanças. Foi fantástico. A Casa do Benin, ela tem uma outra importância, porque ela, além de tudo, ela documenta um certo paradigma, ela documenta um certo modo de pensar e de construir as referências sobre as nossas heranças africanas no nosso meio. Projeto surgindo de um momento, de um espaço intelectual em que as referências nagôs, as referências de África Central eram muito fortes, fazendo aquilo que hoje, criticamente, mas não sem considerar a importância desse movimento, mas criticamente a gente reconhece como que a gente chama de iorubacentrismo. A Casa do Benin é a defesa de uma tese, certo? Então, a partir com um projeto com vários agentes envolvidos, certo? Que a gente tem aí como tese original, tese de início da perspectiva do plano tipográfico, da perspectiva, a perspectiva do PRVG com seus estudos sobre o mundo iorubano, que em certa medida a exposição ela reflete aquilo que o Vergé defendeu na sua obra Fluxos e Refluxos. Enfim, pensando essa relação. Esse trânsito dessas matrizes que são produzidas no continente, interpretadas como arte no Ocidente, e que alimentam toda uma produção que, para ser entendida, se a gente pensar, se a gente vai pensar desse lugar aqui, para entender essa nomenclatura, a gente tem que colocar alguns personagens em cena. Museus, colecionadores, marchands. É uma produção acadêmica, né, que também ampara, essa legitima essa esfera. O mercado de arte, né, que se alimenta sempre de novidades. Então, essa atenção ao que estava sendo produzido e interpretado como arte no Ocidente, vai renovar um mercado artístico. Isso todos conhecemos, a influência da arte africana no cubismo. E daí, enfim, todo o século XX, com a arte moderna se alimentando de referências fetiches como máscaras e esculturas. E aos poucos, outros campos de produção, outras dimensões que eram propriamente de africanos para africanos, como a fotografia, vão passar a interessar. Quando falamos de coleções de arte africana no Brasil, é preciso ter em mente que houve, sim, um privilegiamento de peças dessas populações específicas. Esse interesse pode ser visto, por exemplo, quando olhamos para a coleção do Museu de Arqueologia e Etnologia da Universidade de São Paulo. Formada no início, a partir do início da década de 1970, essa coleção contou com a colaboração do estudioso Mariano Carneiro da Cunha, que foi leitor na Nigéria, e também do fotógrafo francês Pierre Vergé. Pierre Vergé, aliás, foi figura central na formação de várias coleções de arte africana no Brasil, como é o caso, por exemplo, do Museu Afro-Brasileiro da Universidade Federal da Bahia,
Apesar do museu ter sido inaugurado apenas na década de 1980, essa coleção começou a ser constituída em anos anteriores, a partir das viagens de Pierre Verger. Geralmente, quando as pessoas vêm para a instituição conhecer sobre o acervo, visitar, conhecer as peças, ver as peças, eles vêm com o olhar de que é uma arte exótica, né? O olhar exótico sobre a arte africana, sobre a cultura africana, nesse caso, sobre a cultura e arte beninense. E o trabalho da mediação tem como característica muito importante, muito vital, quebrar esse estereótipo. Mostrar que a arte africana é uma arte rica, extremamente complexa, cheia de simbolismos, né, e extremamente bela. Que a estética que conhecemos, né, a beleza que conhecemos, os padrões que conhecemos da arte europeia não podem ser aplicados para a arte africana. Então, muitas das questões, como por exemplo o uso das máscaras, que aqui a gente só tem a questão de usar no rosto, a gente mostra que não, as máscaras africanas podem usar sobre a cabeça, sobre o busto, né, e que cada uma delas tem algum tipo de representação, tem uma característica ritualística, tem uma característica simbólica. Isso é muito interessante, não apenas para o público mais velho, né, que já tem um contato com diversos tipos de arte, muitas das vezes, mas também com um público pequeno, que está começando pela primeira vez ver uma representação da arte africana, né? Seja um pote, seja uma máscara, seja um instrumento musical. É muito importante, por exemplo, que pensando nisso, essa Casa do Benin, essa exposição contemporânea, ela, isso é uma opção, obviamente, da casa, mas eu acho muito importante que ela não perca essa referência. Certo? Não perca essa referência, a meu ver, por conta desse caráter, certo? Documental. Certo? Então, em certa medida, a exposição da Casa do Benin, a coleta do acervo, a gente poderia falar também isso do Museu Afro-Brasileiro, que também tem uma ênfase muito grande nesse mundo de África Central, mas que no seu projeto original também de Pierre Verger não tinha pretensão de focar de uma forma exclusiva essa perspectiva iorubana. Por uma série de conjunturas, o Museu Afro-Brasileiro também tem um peso muito grande nessa perspectiva da cultura iorubana, certo? Ainda que ele tenha alguns elementos que fazem um contraponto. Mas a Casa do Benin, ela é pensada para falar desse universo. Então a Casa do Benin surge nessa perspectiva. Então, dessa maneira, a Casa do Benin fornece esse tipo de experiência para o visitante. Porque a gente tem obras desde as máscaras, como eu cito de exemplo, até armas, potes, os instrumentos musicais, objetos de embelezamento, como as pulseiras e os colares também, além de todo o acervo de arte afro-brasileira que veio do Museu da Cidade, né, que hoje integram o acervo da Casa do Benin, e que dali também a gente começa a falar sobre outras relações, para além da religião. Né, falar sobre a questão dos povos Fon, né, que foram trazidos, escravizados para cá, e toda a cultura que eles tiveram lá, que vai para além da religião de matriz africana. Eu espero que tudo isso volte, que essa pandemia acabe e que tudo seja muito melhor ainda.